Aí, cuidado com... Ah, cacete! O vidro. Eu tô bem. Que porra é essa aí? Achei que essa belezinha fosse lenda. Manopla de força de aceleração. De quando o Dr. Sivana tentou roubar o truquezinho do Flash. Ai, saudade, Ruiva. Onde o tubarão foi? Crianças. Nada é mais coisa de assassino que uma mochila a jato. Porra, eu quebraria meu pescoço. Provável que sim. E mochila a jato faz mais a cara do exterminador mesmo. Meu. Esse chapéu não vai te fazer voar, tubarão. Eu posso me elevar sozinho. Eu é que sou otária. Tubarões voam. Beleza. Brinquedos novos, armas prontas. Bora subir naquele telhado e ser livres de novo. Ai, bora testar isso aí. Nunca fui uma garota de engenhocas, mas... quando em Metrópolis, blá, blá, blá. Quando vocês pararem... a gente vai pro telhado falar com a Waller. Não vejo problema em fazer ela esperar. Ela pode explodir nossas cabeças. Bom, é melhor a gente ir, então. Desculpe, cidadão. O santuário é uma área restrita em que a Liga da Justiça trabalha para te proteger. Desfrute das áreas públicas da Sala da Justiça. Ai, área restrita. Dá mais pro seu covil do mal. Odeio isso, odeio isso. Fica frio. Eles devem ter extintores de incêndio. Eu amo isso. Eu nunca vou não querer fazer isso.
for pra falar com a Waller no telefone, alguém vai ter que pedir uns vales pra gente. Você ainda quer que ela financie a gente? Pois é, meu. Metrópolis é caro pra caralho. Sinto que eu já tô pagando. A gente tá vendo a mesma coisa, né? Tá, legal. Isso tá com cara de viagem só de ida. Waller? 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 Ah, tá. Oh, Waller, pra onde caralho você mandou a gente? Essa desgraça é uma zona de guerra, tem um puta de um caveirão no céu... Meus parabéns, Força Tarefa X. São os primeiros agentes a chegar vivos em Metrópolis. Enviamos um transponder para sua localização. Sua tarefa é ativar o transponder. Desligando. Me dá só um motivo para entrar nessa putaria generalizada. As bombas, imbecil. Curiosidade mórbida. Ah! A Waller não oferece outra opção. Pronto pra me jogar do telhado. Emitiram a seguinte declaração. Embora a situação em Metrópolis seja extrema, pedimos a todos os civis que evitem o uso de armas particulares, pois a chance de ferir seus semelhantes torna-se muito alta. Parece que a festa acabou. Sinto sangue no ar. E alguma coisa... estranha. Estranha? Não fala isso. Pra que falar isso? Olha... esses lugares de desfile deserto são ótimos pra testar novos brinquedinhos na hora do trabalho. A Waller deu uma missão pra gente. E você se deu uma mochila jato. Prioridades, pistoleiro. Adoro quando essa coisa desloca meu ombro. Não me avisem do perigo. A força resultante do objeto em movimento é igual a... Não, não me avisem. Ah!
Que porra é essa? Essa porra é um alienígena? Suponho que isso conte como ativar o transponder. Vou morrer do lado de uma espinha bizonha. Atenção, pessoal. Atenção com o quê? Atira nessas coisas. Mas que porra são essas coisas? Que é isso? Peguem suas armas. Suprimentos de graça. Aí! Não são os idiotas roxos, não! Que merda é essa? Eu odiei, hein? É o Lanterna Verde. Ele veio ajudar. Cacete. Ui, seus imbecis! Vocês estão encrencados! O Lanterna Verde vai... Lanterna Verde, legal. Aí, você sempre teve essa cara de bunda? Eu ia te perguntar a mesma coisa, Arlequina. Peraí. Lloyd Lawton? Arkham, tá precisando reforçar a segurança. Ah, quer saber? Toda uma missão de reconhecimento do Brainiac. Vamos andar. Vejam só, Luiz. Os insurgentes não podem nos tocar. Brainiac diz que... Você fica falando Brainiac como se isso existisse, mas eu não acho que existe. Brainiac é quem está finalmente trazendo ordem para o mundo, criando um lar para o seu povo. Tudo isso, logo, será um novo planeta Kul. Essa é a minha missão há o quê? 3 semanas? Aliás, tenho arrebanhado meta-humanos. Olhando para vocês, eu não vejo potencial. Mas faremos bom uso mesmo assim. Vamos. Senhor Lanterna, seguinte, eu não sou meta. Será que eu posso... Shh. Quero que vejam isso. Mais atenção, Floyd. Deixa eu ir pra casa, por favor. Tira isso de mim. Parece ruim. Na prática é pior. Mas depois que você é aprimorado, não tem mais volta. Fantástico! Você está atrás dos atrasados, aumentando a força do Brainiac. O tubarão sacou. Já enviamos mais de 8 milhões. Esses rebeldes não respeitam a lei marcial. Hora de se juntar ao Brainiac. Prontos pro salto? Lanterna, eu vou meter bala no crânio desse Brainiac, tá bom? Aí eu falo contigo. Ah, é? Vou contar pra ele que só achei 3 metas. E também um cadáver, todo fatiado. Flash! O Brainiac queria saber como saiu da nave. Segredo do velocista. A Liga não deixa ninguém pra trás. Vamos consertar você, tá? Nossa! Era exatamente o que eu ia dizer.
Waller, envie ajuda. O Lanterna Verde. Você colocou um alvo na gente, Waller. O Lanterna ia matar a gente se o Flash não aparecesse. O Flash está vivo? E ainda é humano? Ele tacou a lanterna para fora do telhado a 1 milhão por hora. Se preparem para prender ele. Façam uma rota de reconhecimento. Dou as ordens no caminho. Vocês estão atrás das linhas inimigas na metrópolis invadida. Talvez o lugar mais perigoso da Terra. A humanidade não é bem-vinda aqui. Parece com Gotham. Este Brainiac enviou um exército corrompido para proteger a cidade. Soldados, tanques, drones e patrulhas. Ah, também tem uma puta de uma nave gigante que fica trazendo mais deles pra cá. Você tá vendo isso? Vejo que já roubaram equipamentos acrobáticos. Vão precisar para ficar fora das ruas.